Ó, tá aí. Essa é a tal da árvorezinha que canta. É pequenininha, como eu falei, ó. Não tem nada de anormal nela. Aqui, vou ligar aqui pra vocês verem o bicho cantando, ó. Pera aí. Chega de cantar, né? Pronto. Essa aí é a árvore de Natal que canta. Falou.